Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa nona reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL. Temos quórum de 4 diretores, portanto, apto a deliberar. Temos a ata da 8ª reunião para aprovação. Indago do diretor tem alguma observação. Não tendo, considero aprovada a ata da 8ª reunião pública ordinária da diretoria. Solicito o secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Então, informando a nova ordem, qual foi aprovada pelo diretor-geral, são os itens 7, 8 e 13. O item 1, processo 48.500.58.12.2014.41. Aprovação do edital do leilão número 2 de 2015, leilão de fontes alternativas, destinada à contratação de energia proveniente de empreendimentos de geração de fonte eólica e biomassa. Diretor-relator, doutor André Peptoni, e quem estará lendo o voto é o diretor Reive Barros. Pela portaria 563, 17 de outubro de 2014, o Ministério de Minas e Energia encarregou a ANEEL de promover, direta ou indiretamente, leilão para a compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração de fontes eólicas e termoelétrica à biomassa, denominado de leilões de fontes alternativas de 2015. Por meio da portaria MME número 39, de 26 de fevereiro de 2015, o MME aprovou e publicou as diretrizes da sistemática a ser aplicada na realização do leilão LFA de 2015. Após instrução processual, esta diretoria colegiada, na terceira reunião pública ordinária realizada em 3 de fevereiro de 2015, determinou a abertura de audiência pública entre 14 de fevereiro e 6 de março de 2015, visando obter subsídios para aprimorar a proposta de edital e os respectivos anexos de leilão número 2 de 2015. A partir da decisão, foi emitido o aviso de audiência pública número 4 de 2015. As contribuições, as minutas de edital e dos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado foram analisadas pela Comissão Especial de Licitação e pela Superintendência de Regulação Econômica, Estudo e Mercado, por intermédio da nota técnica número 14 de 2015, em 19 de março de 2015, e da nota técnica 41, em 17 de março de 2015, respectivamente. A SGT, por meio da nota técnica número 44 e da nota técnica 45, ambas de 20 de março de 2015, recomendou, respectivamente, aprovar as tarifas de uso do sistema de transmissão e os valores da tarifa do uso do sistema de distribuição de referência para as centrais geradoras participantes do leilão 2 de 15. Mediante o parecer 145, de 23 de março de 2015, a PGE examinou a minuta do edital de leilão 2 de 2015, opinou pela continuação do procedimento licitatório. Destaca-se que, por meio do ofício 49 de 2015, do Ministério de Minas e Energia, em 24 de março de 2015, protocolado em 24 de março de 2015, a Secretaria Executiva do Ministério de Energia informou os seguintes parâmetros a serem aplicados no leilão número 2. Primeiro, o custo marginal de referência do leilão, R$ 215 por megawatt-hora. O preço inicial do produto disponibilidade, fonte termoelétrica à biomassa, com início de suprimento em 1º de janeiro de 2016, também a R$ 215 por megawatt-hora. O preço inicial do produto disponibilidade, fonte termoelétrica à biomassa, com início de suprimento em 1º de julho de 2007, também R$ 215 por megawatt-hora. E, finalmente, o preço do produto disponibilidade fonte eólica, com início de suprimento em 1º de julho de 2017, correspondendo a R$ 179 por megawatt-hora. É o relatório, Procuradoria. Um pedido de sustentação oral, de forma que convido o doutor Sandro Yamamoto, representante da Associação Brasileira de Energia Eólica. Boa tarde a todos. Senhores diretores, eu trago duas contribuições da AB Eólica, com foco na audiência pública 004 do edital do LFA 2015. A primeira contribuição, pode passar, por favor, diz respeito à inserção da cláusula contratual garantindo a receita fixa para os empreendimentos eólicos que forem considerados aptos. Por mais que seja um leilão que tenha a primeira fase por disputa de conexão, o setor entende que para alguns projetos pode existir o risco de ter um parque apto e a transmissão indisponível naquele momento do início do suprimento. Então, a portaria 514 do Ministério de Minas e Energia, publicada em 2011,
em seu artigo 9º, ela garante a isenção do lastro, no parágrafo 1º, para os empreendimentos que forem considerados aptos, desde que comprovem a conclusão das instalações e os testes, se forem necessários. Mas o parágrafo 2º do artigo 9º da portaria 514, que está válida, diz que, na ocorrência da hipótese prevista no caput, ou seja, parque pronto, apto e com restrição de transmissão, o agente fica isento da obrigação contratual da entrega da energia, sendo-lhe assegurado o direito de recebimento integral da receita de venda. Diferente do que aconteceu em 2013 e em 2014, onde as portarias que criaram os leilões destes anos, elas tiveram um artigo que bloquearam esse artigo 9 da 514, ou seja, saiu a 169 criando o A-5 de 2014. E lá o artigo 16 estava escrito que o artigo 9 da 514 não se aplicava àquele certame. Então, para o setor estava claro que um parque pronto, vencedor daqueles leilões e a transmissão é indisponível, ele não tem o direito da receita. Só que agora, para o LFA 2015, a portaria 563 determinou a realização desse leilão, agora em abril, ela não bloqueia esse artigo 9º. Essa é a justificativa do setor da inserção da cláusula garantindo a receita, além do risco que nós entendemos que existe. Okay? Esse é o primeiro pleito. O segundo pleito da associação diz respeito ao anexo 9 colocado neste edital. É uma novidade para o setor eólico, que nós entendemos que é necessária para o futuro, porém neste momento. O edital, em seu item 3.3, determina que os empreendimentos de fonte eólica devem atender os seguintes requisitos. Aí tem o 331, 332, e o 333 diz que é necessário o atendimento integral dos requisitos técnicos para as conexões especificadas, para conexão especificados no anexo 9 deste edital. E o não cumprimento destes requisitos ao edital implicarão na desclassificação dos empreendimentos e a resolução dos contratos regulados. E o que é esse anexo 9 do edital do LFA 2015? Ele trata dos requisitos técnicos mínimos para a conexão das centrais eólicas, mais especificamente, o comportamento das centrais eólicas mediante um transitório, uma sobrefrequência, subfrequência, sobretensão, subtensão na rede elétrica. Tema que é tratado no procedimento de rede. Porém, neste anexo 9, como eu posso mostrar para vocês aqui no próximo slide, no texto do edital, existem aqui os itens A, B e C, onde nós tratamos de subfrequência e sobrefrequência, eles colocam exigências um pouco mais rígidas do que o que está no atual procedimento de rede. O setor colocou uma contribuição, mas nós entendemos que esse tema tenha que ser tratado em uma audiência pública, com foco nos procedimentos de rede, e para um atendimento não daqui a 2 anos, como é o caso do LFA. Nós temos os aerogeradores de prateleira, a maioria hoje não atendem os requisitos colocados no anexo 9. Inclusive até um risco para esse leilão com foco no atendimento. O setor eólico entende que a evolução dos requisitos, um aerogerador suportar até 66 Hz por 10 segundos no sistema, ele será necessário no futuro e será bom para todos, para o sistema e para que o setor eólico possa colocar mais e mais partes na rede, mas não nesse momento. Okay? Então esse é o nosso segundo pedido, para que o anexo não seja aprovado neste edital. Obrigado. Procuradoria. Trata-se aqui de leilão, aprovação do edital do leilão 2 de 2015, leilão de fontes alternativas. O fundamento está no artigo 2º da Lei 10.848 e no artigo 3º, A, inciso 2º da Lei 9.427, com delegação de competência para a ANEEL pelo Decreto 4.970 de 2004. As diretrizes estão estabelecidas na portaria 39 de 2015 do MME. A Procuradoria examinou a minuta do parecer, por minuta do edital, por meio do parecer 145 de 2015 e aprovou a minuta do edital. Entende, portanto, que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria.
O edital e os anexos seguiram as diretrizes estabelecidas pelo Ministério de Minas e Energia por meio das portarias 514, de 2 de setembro de 2011, a 563, de 2014, a 39, de 2015, e foram elaboradas tendo como referência os últimos editais para a contratação de novos empreendimentos de geração. As principais diretrizes estabelecidas pelo Ministério, no número 563, de 2014, foram as alterações posteriores ao leilão de fontes alternativas de 2015, observará, dentre outras, as seguintes diretrizes. Será realizado em 27 de abril de 2015. Serão negociados CCAR por disponibilidade com prazo de suprimento de 20 anos, diferenciados por fonte, para empreendimentos de geração a partir de termoelétricas a biomassa, com custo variável unitário igual a zero, e de empreendimentos de geração a partir de fonte eólica. Ocorrerá o início de suprimento de energia elétrica em 1º de janeiro de 2016, para empreendimentos a biomassa, novos ou existentes, ou 1º de julho de 2017, para novos empreendimentos de geração a biomassa e eólica. Serão destinados os seguintes percentuais mínimos de energia ao mercado ACR. Para empreendimentos novos, 70% da garantia física. Para empreendimentos existentes, 90% da diferença entre a garantia física vigente e a revisada do empreendimento, baseada no aumento da disponibilidade de combustível ou na eficiência energética sem aumento de capacidade instalada, ou 10% da garantia física para os demais casos, sem a revisão da garantia física. O LFA 2015 possuirá 3 produtos, dos quais 2 são para biomassa e 1 para eólica. O primeiro produto se destinará às usinas novas e existentes movidas a biomassa, com início do 1º de janeiro de 2016. O segundo atenderá somente às usinas a biomassa com início de suprimento em 1º de julho de 2017 e o terceiro se destinará às novas usinas eólicas com início de suprimento em 1º de julho de 2017. Observa-se, portanto, a possibilidade de participar do certame de centrais geradoras existentes ou novas para a fonte biomassa. Para alcançar os objetivos de compatibilizar o nível de contratação das distribuidoras, inclusive no curto prazo, e elevar a segurança do suprimento de energia elétrica. Com relação ao empreendimento cadastrado, foram habilitados tecnicamente pela EP, consoante informado pela Comissão de Licitação, através da nota técnica número 6, que subsidiou a instauração da audiência pública, 4, a EP comunicou que foram cadastrados 570 projetos no leilão de fontes alternativas de 2015, cujas fichas de dados e demais documentos serão examinados na habilitação técnica que antecederá o leilão. A tabela 1 apresenta os empreendimentos cadastrados na EP. Eólicas 530, com a potência total de 12.630,6 MW. Termoelétrica biomassa, 40 projetos, com a potência total de 2.067 MW, perfazendo um total de projetos de 570 e de, em relação à potência instalada, de 14.697,6 MW. Com base na audiência pública, foram feitas as seguintes contribuições. Foram recebidas manifestações de proposta de 7 instituições, entre elas a Beólica, CCE, Celeste Distribuição, CEMIG, CPFL, Neoenergia e Rubem Wind Power. No total de encaminhamento de 75 contribuições, dos quais 35 referente ao edital, 25 referente às minutas de CCAR, anexo 2 do edital, e 15 concernente ao anexo 9 do edital, que trata de requisitos técnicos mínimos para a conexão de centrais geradoras eólicas. A tabela 2 sintetiza o aproveitamento dessas contribuições para aprimorar o edital e os respectivos anexos conforme análise das unidades organizacionais. Então, nós temos as contribuições das empresas na primeira coluna. Depois nós temos as colunas não aceitas, as 17 não aceito, parcialmente aceito, aceito, não aceito, parcialmente aceito, em relação ao CCAR e em relação ao anexo 9. Relativamente às contribuições atinentes ao corpo do edital, foram aproveitados pela comissão de licitação, total ou parcialmente, conforme determinado de análise de contribuições, anexo à nota técnica, ou seja, foram considerados 11 contribuições. Registra-se que as contribuições aceitas se relacionam ao aprimoramento do texto edital, sem alterar na essência o conteúdo submetido à audiência pública.
Nota-se que a minuta de edital para o leilão de fonte alternativa 2015 se baseou nos editais dos últimos leilões realizados, especialmente no leilão A-3 de 2015. Assim, foram incorporadas várias alterações especificadas em editais anteriores, observadas diretrizes da portaria 563. Em razão de contribuição específica, foi inserida no glossário do edital a definição de SPE, Sociedade de Propósito Específico, com a seguinte redação: pessoa jurídica, direito privado, criada na forma de sociedade limitada ou anônima, com o objetivo específico de implantar e explorar determinados empreendimentos com demonstrações contábeis e patrimônios distintos de seus acionistas. A novidade introduzida neste certame foi a necessidade de atender aos requisitos para a conexão de aerogeradores do anexo 9. Em relação a esse tema, 9 contribuições foram aceitas parcialmente e 6 não foram aceitas. Ressalta-se que na análise das contribuições do anexo 9, contou-se também com subsídios oferecidos pelo Operador Nacional do Sistema, visando obter melhor juízo quanto aos requisitos técnicos e, sobretudo, quanto às contribuições recebidas. Conquanto tenha apresentado contribuições para alterar ou flexibilizar alguns atributos técnicos, por alegar a disponibilidade de alguns componentes no mercado nacional, a Beólica ponderou que os aspectos abordados no anexo 9 do edital não devem ser obrigações expressas no leilão, pois os requisitos técnicos tratariam de itens constantes dos procedimentos de rede, devendo ser seguido o rito normal, como consulta e audiência pública, e após eventuais workshops para implementação e na maioria dos aerogeradores que estariam em negociação por esse leilão, não atenderia esse requisito, sem possibilidade de se estimar o tempo necessário para tanto. Assinala-se que incluir requisitos técnicos para a conexão de centrais eólicas no leilão representa a antecipação de idêntica proposta dos trabalhos de revisão dos procedimentos de rede, desenvolvidos por parte das superintendências responsáveis na agência, justificada pela diferença do timing desse evento. Segundo informado pelas superintendências, os requisitos ora exigidos são disponibilizados pelos principais fabricantes de aerogeradores, como pode ser verificado em vasta literatura especializada de fóruns internacionais em uso em vários países. Não obstante, por considerar as contribuições recebidas, as superintendências recomendaram flexibilizar alguns requisitos, o que se considera adequado à conciliação dos interesses da operação do sistema e dos agentes de geração. Esse fato demonstra a efetividade da audiência pública 4/2015. Destacam-se as seguintes atenuações ou modificações de requisitos técnicos. Primeiro, diminuição da faixa de operação em regime de frequência não nominal. Segundo, definição do ONS como responsável por coordenar várias centrais eólicas conectadas em uma mesma barra coletora. E terceiro, alteração da referência de injeção de corrente reativa sob defeito para um terminal de geradores. Das contribuições relacionadas às minutas do ICCAR, 8 deverão ser aproveitadas, total ou parcialmente, como recomendado pela SRM na nota técnica 41. A principal alteração proposta pela SRM na minuta do ICCAR de usinas eólicas concerne a subcláusula 8.4, que versa sobre a necessidade de o vendedor ressarcir a energia na entrega. Foi suprimido o ressarcimento em 12 parcelas mensais e estabelecido que a cobrança da devolução seja feita no primeiro ciclo de faturamento subsequente ao cálculo. Destacam-se a contribuição da Beólica quanto ao estabelecimento de condição de apta para operação comercial em face dos atrasos de transmissão, ao qual não foi aceita pela SRM. Julga-se correta a posição da superintendência, pois se considera que as condições estabelecidas na portaria 563 do Ministério da Energia, relativas à conexão dos participantes, afasta implicitamente a aplicação de garantia de receita estipulada no artigo 9º da referida portaria de 514/2011. Trata-se, portanto, de risco a ser assumido pelos participantes do certame. Dessa maneira, deve-se, bem da clareza e certeza, determinar a SRM que faça constar expressamente do ICCR que não haverá garantia de receita. As demais contribuições do modelo do ICCR tratam de adequações textuais. Fundado nesse exame e nas considerações efetuadas no processo 48.500.005812/2014-41, voto pela emissão de resolução homologatória com uma minuta anexa a fim de: primeiro, aprovar o edital do leilão número 2/2015 e os respectivos anexos, leilão de fontes alternativas 2015 ou LFA 2015, destinado a contratar energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração de fontes eólica e termoelétrica biomassa,
estabelecer as tarifas de uso e transmissão TUST e as tarifas de distribuição TUST aplicáveis, conforme o caso, às centrais geradoras participantes do leilão número 2 de 2015. É o voto do diretor André Peptoni. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Portanto, proclamo a decisão da diretoria no sentido de aprovar a resolução homologatória conforme luta anexa, de acordo com o texto lido anteriormente. Próximo item.